não pode ficar na fumaça não, que a fumaça mata. Bate mais, bate mais. Vai lá pra cá. Vai lá pra cá. Aí. Aí tá bom. Aí, Gobeira aí. Não sei quem vinha aqui, o andar e saíram. Paulo Serra de Brito aqui, também acompanhando, chegou aqui para ver esse incêndio, né, que foi criminoso, né, Paulo? Mas é, na verdade, o João de Castro, quando a gente chegou aqui, pela causa aí, foi um acidente criminoso sim, alguém tocou fogo aí nos pés de pau seco. Aí já temos aqui um carro de água, uma pipa, né, que cedido pelo município. O gerente de transporte está aqui conosco. Pessoal do SAMU já foi acionado, bombeiro. A polícia militar chegou na área, isolou. E a população em volta, como você vê, são muitos curiosos, mas poucos aqui estão fazendo para que esse incêndio seja realmente contido, na verdade, né? Graças a Deus apareceu algumas pessoas aqui que já fizeram cebase, combate a incêndio. Isso é maravilhoso. Graças a Deus o incêndio está sendo contado e a gente vai tomar conta da situação. Valeu, canal. Começando aqui com o gerente de transporte, né, o nosso amigo Wagner, que realmente foi rápido e acionou, né, esse carro importante que a prefeitura hoje tem, que foi aí, vamos dizer assim, uma parceria com o governo federal. Wagner, realmente você chegou na hora H, na hora certa, esse incêndio que pode se dizer assim, criminoso, né, que assustou os moradores aqui do bairro São João. Isso, Castro. Na hora que o cliente ligou para mim, eu imediatamente eu falei liguei para o motorista do caminhão pipa e mandei ele vir urgente para cá, para esse incêndio que estava aí. E, inclusive tinha um caminhão tanque, né, aqui do lado, encostado, que podia de repente chegar o fogo e haver uma explosão grande, né? Inclusive nós estávamos fazendo um programa esportivo, né? Muitas pessoas ligaram para o nosso programa, né? Preocupado inclusive com esse caminhão de gás, né? Que agora o motorista já chegou, trouxe o cavalinho, né, e retirou. Mas graças a Deus o fogo foi completamente controlado, graças a esse trabalho aí da prefeitura, vamos dizer assim, né? O prefeito Sandro lhe acionou aí para trazer esse carro. Prontamente, graças a Deus, conseguiu apagar o fogo, né, Wagner? Isso, graças a Deus está tudo controlado já o fogo. E hoje mesmo à noite eu vou falar com o prefeito que para abastecer esse caminhão para ficar ainda ele com o tanque cheio, para um caso de urgência, está pronto para atender. Tá bom, cara? Também conversando aqui com o Carlos Júnior, né, do Voz de Areia Branca, que chegou primeiro, né, e esteve assim, vamos dizer assim, no momento crucial, no momento mais perigoso desse incêndio. E aí, Carlos Júnior, como é que você viu isso, né? Eu estava fazendo o programa esportivo e tivemos vários telefonemas, o pessoal assustado, inclusive com o perigo desse caminhão de gás que estava aqui, realmente assustando a todos os moradores aqui do bairro São João. Realmente, Sandro Castro, uma situação preocupante essa deste incidente aqui nesse terreno próximo à entrada da Salina Norsal. Ainda não se sabe a causa deste incêndio em um matagal que foi recentemente derrubado e juntados em um só local. Foi incendiado e a preocupação dos moradores era a proximidade deste incêndio a um caminhão cilindro que estava aqui próximo
deste local do incêndio. Um caminhão foi enviado, um caminhão da prefeitura, e com certeza com o apoio dos moradores, o incêndio foi prontamente controlado e a população já está fora de todo e qualquer perigo, assim como também o caminhão cilindro foi removido há pouco tempo, o que deixou mais tranquila a população e também a empresa, que ficou sem maiores danos. A equipe trabalha neste momento no resfriamento para manter a população livre de qualquer problema ocorrido aqui neste local, no bairro São João. Alô? Deu para pegar as imagens quando estava bem? Deu, deu. Se liga, era aquele carro, né? Era as imagens aí. Agora vem aqui. Qual é a primeira? Eu acho que eu vou...